Está no ar o programa feito especialmente para inspirar você. Então fique ligado, começa agora o Educação. Meu convidado de hoje é o diretor acadêmico e de tecnologia da Ambra University, na Flórida, nos Estados Unidos, Alfredo Freitas. Muito bem-vindo, Alfredo. É um prazer falar com você. Obrigado, Dani. É um prazer estar aqui na TV Alérgio. Vamos conversar bastante, inspirar o público que está em casa aí, esperando ouvir suas histórias. E vamos começar lá pela sua infância. Você nasceu no Maranhão, numa cidade pequena, e hoje é diretor acadêmico de uma universidade nos Estados Unidos. Você tem uma história em tanto. Eu queria saber como é que foi a sua infância. Bem, minha infância foi uma típica infância de criança no interior do Maranhão, brincava muito tempo na rua com os colegas. Tive a oportunidade de morar com minhas duas avós. Morei primeiro com minha avó paterna e depois com minha avó materna. Na casa da minha avó materna, no quintal, nós tínhamos um campinho, então passava o momento que não estava na escola jogando futebol no campinho, no quintal da minha avó, quando eu morei com ela também durante um tempo da minha infância. E morar com a avó fez diferença assim para você? Porque sempre dizem que avô, avó é mais assim, deixa mais as coisas rolarem, né? É mais assim, são mais benevolentes, vamos dizer, com as coisas dos netos. Você sentiu essa diferença? Bem, eu considero-me privilegiado, porque eu morei tanto com meus avós paternos primeiro, e eu, no caso deles, eu era o primeiro neto. Então morei com eles e tive essa oportunidade, e sempre tive muitos privilégios, né? Então, por exemplo, sei lá, comida de domingo, a comida mais interessante às vezes era uma galinha caipira, e aí eu tinha lá o meu pedaço reservado, mesmo que outras pessoas quisessem aquele mesmo pedaço na família. Então tinha lá uma reserva do pedaço do peito que o Alfredo gosta. Até hoje eu tenho esse privilégio na casa dessa minha avó paterna, que fez aqui 91 anos, no dia 2 de janeiro, e ainda está viva. Minha outra avó materna não está mais viva, mas enfim. Os tratamentos são diferentes, né, dos avós. Eu acho que tem isso que você coloca: eles são mais benevolentes e deixam as crianças fazerem algumas coisas que os pais já não deixo. Tipo, comer doce, se fez alguma arte, já não pega tanto assim pesado no castigo. Exatamente. Tem todos esses privilégios, vamos dizer assim. Agora fica à vontade para falar, os convidados sempre estão à vontade para falar e tem coisas da nossa vida que a gente não quer falar mesmo. Mas você falou, eu morei com meus pais, eu sei que você morou com seus pais um tempo, aí com as suas avós depois. Qual foi o motivo disso? Como é que foi isso para você? Na verdade, assim, meus pais se separaram, então minha mãe mudou de cidade. Eu fui, morei com a minha mãe, e depois pedi para minha mãe para morar com minha avó paterna, e ela deixou. Enfim, foi uma coisa natural ali, uma conversa da minha mãe comigo no momento, e ela deixou. Eu morei com um dos avós, com meu avô e minha avó, e depois a minha avó materna ficou sozinha, então eu fui morar na casa da minha avó materna, porque ela estava ali sozinha naquele momento, né? Então tinha eu lá também para morar com ela. Então foi uma coisa que ocorreu em decorrência da separação dos meus pais. Entendi. Essas mudanças, que elas revelaram para você? Olhando assim, porque é uma capacidade que eu acho que a gente de repente adquire de adaptação, né? Quando você muda de casa, ou muda de bairro, ou enfim, quando há uma mudança, você tem que se adaptar. Você acha que isso influenciou e influencia na sua vida, na tomada de decisões?
ou enfim, qualquer aspecto da sua vida? Você perguntando agora, me passou um filme na minha cabeça e eu percebo que essa característica ficou mesmo marcante na minha vida, né? Então, eu morei com meus avós paternos, depois com a minha avó materna, depois voltei a morar com minha mãe, depois morei com uma tia e depois morei com uma outra tia, né? Então, acaba que eu percebo que essa adaptabilidade, essa diferença de ambientes e a mesma pessoa estar lá envolvido em diferentes ambientes, em diferentes momentos, elas me transformaram numa pessoa mais adaptável. Então, eu consigo, mudar de cidade, mudar de cultura, mudar de ambiente, e eu sou uma pessoa muito adaptável. Eu morei, por exemplo, no Canadá, em duas cidades no Canadá, e convivi muito bem com aquela dinâmica ali, de onde a gente tem um ciclo muito bem definido, um período de verão, um período de inverno com muita neve, um outro período de outono, primavera. Então, bem diferente, por exemplo, da minha origem no interior do Maranhão, onde não há grandes diferenças de temperatura. Sim, imagino, imagino. Porque para muita gente eu já conheci pessoas que não conseguiam mudar, que tinham dificuldade de mudar na mesma cidade, por exemplo, mudar de bairro, mudar de casa. Uma coisa assim, bem, sabe, menor, muito menor do que você passou, né? A coisa de Isso. mudar de prédio, sabe, de bairro, e que não Sim, conseguia e depois conseguiu se adaptar e hoje mora até em outro país. Mas que tinha essa dificuldade muito grande. exatamente. Eu tive essa característica durante a minha infância e adolescência, então ela ficou flexível a adaptação, acho que na minha vida adulta. Então eu consigo morar em diferentes ambientes e consigo, falando honestamente, ser feliz em vários contextos distintos, né? Eu consigo me encaixar e encontrar ali a felicidade, mesmo tendo a mudança, entendendo que é natural. A gente deixa alguma coisa para trás, há uma troca, eu abandono algo, perco algo, mas eu ganho uma outra coisa. E a gente tem que olhar para isso que a gente ganha e olhar para o que é de positivo, para que a gente consiga realmente se adaptar. Por exemplo, quando eu mudei para o Canadá, posteriormente, a minha irmã mudou de cidade. Então, minha irmã até falou que foi em decorrência da minha mudança para o Canadá, que ela sofreu muito, achou que afetou ela, eu abandonar a cidade que ela estava e tudo, mas depois, posteriormente, ela acabou mudando de cidade por questões profissionais e se sentiu mais livre. E isso foi um exemplo que acabou alcançando outras pessoas. No caso da minha irmã, ela não teve esse processo de morar com os avós, né? Eu fui sozinho morar com os meus avós, ela ficou morando com a minha mãe. Certo. E qual a principal lembrança que você traz aí e de onde? Onde que você gostou mais de morar? Uma figura de referência, vamos dizer, na sua infância, diante dessas mudanças? Bem, quando na minha infância eu tinha sempre muita referência de dois tios meus, um tio, um irmão da minha mãe e outras duas tias, né, uma irmã do meu pai e outra da minha mãe. E muito mais as minhas tias, elas têm muito uma atuação na educação. Então, são pessoas que eram professores e, olhando retrospectivamente, eu percebo que essa atuação das minhas tias terem professores, por exemplo, minha mãe era bancária, elas acabaram me influenciando e, ao longo da minha vida, sempre eu voltava um pouco para a educação. Então, eu fui fazer engenharia de controle de automação, mas no final do meu curso eu estava trabalhando com tecnologia para o ensino superior. Então, eu estava sempre entrando ali um pouquinho na educação. Quando eu comecei no curso de engenharia também, fui ser monitor e trabalhei na universidade, na biblioteca, para fazer uma grana e ter um dinheirinho para mim, e também Sim. foi ser monitor também remunerado também para ter uma renda, né? Então, eu estudava em Universidade Federal, tinha o privilégio de não precisar pagar mensalidade, e ainda tinha essas oportunidades de trabalhar sendo monitor e trabalhar na biblioteca É, e receber algum dinheiro. a gente vai entrar mais nesse assunto porque eu quero saber como é que foi essa decisão. Mas antes eu queria te perguntar assim, qual frase você traz da sua infância? Lição de vida você traz da sua infância em relação à família, porque depois eu vou para a escola. Tá, perfeito. Bem, em relação à família, sempre meu avô sempre dizia que ele
Ele não poderia fazer coisas que eram erradas mesmo quando as outras pessoas faziam. Então ele era um sujeito que trabalhava muito olhando hoje, né? Ele não era um sujeito letrado, né? Mas era uma pessoa que trabalhava muito as virtudes ali de coragem, de trabalho, de justiça. Então ele sempre tinha uma visão muito de fazer as coisas certas, independentemente do que as outras pessoas estão fazendo. E isso foi uma coisa que muito me marcou. Na minha infância, especialmente quando eu morava com ele, né? Não, isso é uma coisa maravilhosa. Aliás, agora, durante já a nossa entrevista, nesse ponto da nossa entrevista, você falou de duas coisas muito importantes, que é não, agora que você falou, não ligar para o que os outros pensam, se você acha que você está fazendo o que é certo, e perceber na mudança uma coisa boa, e não no que você está perdendo, mas que é o início de algo diferente, que algo diferente vai acontecer. Isso é muito importante. Você viu isso e sentiu isso na prática. Então, por isso que eu gosto desse, eu amo esse programa, porque são histórias reais, são pessoas aqui falando o que elas passaram, e não apenas uma pessoa chegar e falar para você uma frase para te consolar ou enfim, para que você entenda a vida melhor. É alguém contando a sua história, pelo que passou. Nesse sentido, vamos para a escola. Na escola, como é que foi? Como é que foram essas mudanças? Você se adaptou bem também? Ou você sofreu bullying em alguma escola? Ou teve dificuldade, de aprendizagem por conta das mudanças? Tá, enfim, vamos lá. Eu sofri muito bullying na minha vida, né? Então, quando eu era estudante no interior do Maranhão, São João dos Patos, especialmente ali no último ano, ou seja, eu fui embora de São João dos Patos para Balsas com a minha mãe. Ali em Balsas não lembro de nenhum episódio, nem nada, nem na minha infância ali, primeiros anos de escola, também não tinha nenhum problema. Mas quando eu cheguei no final do ensino fundamental, ali os 2 últimos anos, aí sim, eu era muito vítima de bullying na escola, aí em São João dos Patos. E aí o que aconteceu? Eu fui fazer o primeiro ano do ensino médio e mudei para São Luís, que a minha mãe na época já estava morando em São Luís. Então, Como é que você lidou com o bullying? analisando hoje, tá? Então, analisando hoje como eu vejo, como eu lidei, como foi o meu processo. Eu, na verdade, assim, deixa eu só contar um pouco mais da história de bullying, Claro, aí eu encerro ela em Brasília, quando eu chego em Brasília, aí eu te respondo essa, pode ser? claro, claro. Então vamos lá. Então eu sofri bullying ali na sétima, oitava série, né? Estamos no interior de São João dos Patos, eu mudo para São Luís, faço o primeiro ano em São Luís, e aí em São Luís, de novo, eu sofri muito bullying, por conta da minha característica nerd de ser. Então eu era muito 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 nerd, né, muito CDF, como os termos que usava na época era CDF, ainda Sim. não era nerd. Sim. E também eu tinha um vocabulário que era diferente. Então o vocabulário do interior do Maranhão, ele era um vocabulário diferente do vocabulário de São Luís. Então eu falava algumas palavras que elas não existem, só que aquelas palavras eram palavras do cotidiano, do dia a dia da cidade que eu nasci. Então, você não vai no dicionário olhar uma palavra que você escuta ela desde criança. Você tem certeza que aquela palavra existe, que é daquele jeito que se fala, né? Então acaba que eu sofria bullying pelo jeito de falar, pelo sotaque e pelo fato de ser CDF. Mudei para Brasília também, continuou o mesmo processo. Então, em Brasília, eu tive ali o privilégio de estudar numa escola particular, com bolsa integral, não pagava nada, porque minha tia conseguiu uma bolsa para mim, e também eu sofri bullying. E aí, como eu era bolsista, eu tinha que engolir ali o processo, não podia reclamar muito, né? Essa era a visão que eu tinha. Pô, eu já estudo aqui de graça, não pago nada, essa outra galera tá pagando, então é melhor eu não arrumar muita confusão, ficar na minha. Então, esse era um processo. Então, por exemplo, sei lá, eu falava coisas em Brasília como apara, no sentido de aparar uma bola, de segurar, eu estou jogando uma bola. Mas por quê? Porque esse é o vocabulário da minha cidade, tá? Sim, Então, sim. você não Faz parte questiona da essas sua coisas. identidade. Exatamente. Então, as pessoas não questionam. Então, por conta de questões de vocabulário e por conta de ser CDF, eu sofri muito bullying da sétima série até o final do ensino médio, né? E
até conversando depois com outras pessoas, eu falo assim, como eu usei isso? E, na verdade, o bullying, ele me deixava indignado, e me deixava muito indignado, mas eu cada vez queria ser melhor do que o que eu era, e queria ser melhor do que os outros. Então, por exemplo, em Brasília, eu lembro de um episódio que a professora de português era a minha pior disciplina, eu era muito bom em exatas na época, e a professora de português perguntou algo, e ninguém respondeu, eu levantei a mão e respondi, todo mundo ficou, Maranhense que respondeu, ó, com aquela coisa ali na sala, né? E todo mundo achava que eu era alguém que não sabia nada, né? Enfim, eu falava errado, né? Na cabeça deles, eu tinha um outro Sim. vocabulário. Então, eu era, sei lá, uma pessoa que sem costume, sem, enfim, que falava palavras erradas, etc. E até saiu o primeiro resultado de boletim, né? Então, o primeiro boletim era o primeiro da turma. E assim foi durante 2 anos que eu estudei lá. Eu acho que duas oportunidades eu fiquei em segundo e uma em terceiro lugar na minha turma. E nas outras, em todos os bimestres que eu estudei, eu fiquei em primeiro da turma num ranking que tinha. Não, hoje, como educador, não gosto muito de rankings que comparam de estudantes, mas naquela época eu queria ser sempre o primeiro da turma. Então eu usava o bullying para dizer assim: eu vou ser melhor do que essa galera me reclama de mim, Uau! mas eu vou ser melhor do que eles, eu vou mostrar que eu sou bom, né? Então essa era a forma. Eu não sei se era assim. Tinha essa consciência, mas era assim como eu agia, né? Então, eu estudava para ser melhor. Então, por exemplo, sei lá, em matemática, o professor fazia sempre uma questão de desafio na turma e fazia uma prova valendo 11. Aí eu tirava 12, eu te acertava a questão de desafio na turma e tirava 11 na prova. Aí ele tirou a questão de desafio e fazia só valendo 11. Aí eu tirava 11. Aí ele falou, ah, no terceiro ano eu vou te devolver aqueles pontos que tu sobrou. Eu falei, beleza, eu tirei 10 o ano inteiro, né? Então, minha nota de matemática com ele era 10 ontem. E esse cara era conhecido na escola que ninguém tirava 10 com ele, né? E aí eu, e mesmo prova valendo 11. E eu tirava os 11 com ele, né? Então, a forma como eu vi algum tempo depois foi essa. Eu usava esse bullying como uma forma de me dava assim cada vez mais vontade de superar as outras pessoas, especialmente aqueles que cometiam bullying. É, eu acho que com os recursos de uma criança, que uma criança, um adolescente tem, né, recursos psíquicos, eu vou dizer assim, você fez um bom proveito, um ótimo proveito do bullying que você sofreu. Eu também sofri bullying numa escola num ano por conta disso, por ser a primeira da sala. Incrível isso, né? Você sofre bullying, é motivo para qualquer coisa, é motivo para bullying. Agora, como é que foi? Qual professor marcou você? Trouxe uma lição de vida para você bacana também que você traz até hoje? Porque a gente vem vivendo e vem trazendo lições de vida, e cada pessoa que passa pela nossa vida, a gente ensina um pouquinho e também ensina um pouquinho para a gente. Bem, eu tenho várias professoras que me marcaram, né? Então, tem uma professora que chama Adriana Helena, que era professora de química, né? Eu chamava ela de tia Adriana, mas eu não era sobrinho dela, né? E aí ficou uma brincadeira nossa, que o pessoal achava que eu era sobrinho dela, né? E ela viu eu com um colega, eu tava ensinando lá para ele, né, um amigo meu no ensino médio, eu estava ensinando para ele sobre química, disciplina dela. Ela falou, nossa, Alfredo, você está ensinando aí o teu colega? Eu falei, aí ela, vou arrumar um aluno para você dar aula particular. Eu falei, não, mas eu não dou aula particular, não. Eu vou arrumar um aluno, você vai dar aula particular, você vai cobrar. Eu falei, pô, beleza, então, vou ganhar dinheiro, vou. Então, daí ela arrumou outras pessoas da escola para que eu pudesse dar aula particular, e isso foi uma coisa que, vamos dizer assim, eu comecei a atuar como professor particular e como professor exatamente nessa experiência. Então, foi muito bom. Tem também vários outros professores, o professor Wilson, de matemática, também foi alguém que me marcou muito, e vários professores na universidade também, que fazem parte da, vamos dizer assim, tem muito deles no profissional e na pessoa Alfredo de hoje. E professor ruim, aquele que fala alguma coisa que você, nossa. Tinha um professor na UNB que esse na época eu trabalhava e estudava, e ele tinha um problema com quem trabalhava.
Então, mas ele tinha um problema, era descarado. Ele falava que não era para, as pessoas deviam ficar só estudando. Eu falei, preciso trabalhar, estudar, né? Enfim, não posso me dar ao luxo de só estudar. Espero que meus filhos podem se dar esse luxo, né? E espero que eles continuem podendo, mas enfim, eu não podia. E era muito chato, que eu chegava lá e ele sempre me fazia uma pergunta difícil, né? Então, sempre me fazia uma pergunta difícil. Ele era um cara chileno, e ele me chamava, aí ele falava assim: não está estudando muito, preciso estudar mais, preciso estudar mais, não está estudando. Ele sempre me fazia uma pergunta difícil, para mim e para outras pessoas. Era sempre as mesmas pessoas que ele elencava e ele ia lá. Era Casanova, o nome dele. Então, Casanova sempre pegava eu e outras pessoas para fazer uma pergunta chata e falava alguma bobagem também. Então, enfim, é um exemplo de como não ser, porque a pessoa quer denegrir o aluno, quer humilhar o aluno perante a turma, né? Ao invés de querer ensinar, né? Perseguir porque aquele aluno, aquele estudante, não compactua da mesma visão de mundo. E Exatamente. você precisava trabalhar É. para poder estudar. Exatamente. Então, assim, era uma situação super chata, enfim. Mas não era só comigo. Tinham outras pessoas que também sofreram na mão dele, né? E vou te Enfim, perguntar mais uma vez como você lidou com isso. Por quê? Bem, Porque as pessoas nesse ficam momento. geralmente indignadas e às vezes até falam besteira, fazem besteira, afrontam o professor e ele está num local ali de autoridade. Sim. Bem, eu nunca tive caso de afrontar professor, né? Até já discuti com o professor de forma, vamos dizer assim, mais forte, recentemente, fazendo um curso no Canadá, até posso contar depois desse episódio, mas no caso do Casanova, lá no UNB, ele fazia isso e eu respondia o que eu sabia, o que eu não sabia ali, eu dizia que não sabia, e ele sempre dizia para mim que eu tinha que estudar mais. E foi indo tudo bem. Então, o que eu fazia era, chegava um momento que eu evitava pegar a disciplina com ele, depois da segunda disciplina que eu tive com ele, e continuava no mesmo estilo, eu evitava Tentava pegar a disciplina com desviar, ele. né? Desviar É. dele. Isso. E curiosidade, mas isso não fez, né? Uma vez eu falei assim, falei, eu vou virar professor do UNB e eu vou querer a vaga do Casanova. Mas acabou que esse sonho não se concretizou, não. Vou dar Esse um realmente chute nele, vou ficar no lugar dele, vou fazer está melhor na que mesa ele. dele como professor. Mas enfim, esse eu não consegui realizar vamos dizer assim, essa profecia, ela não se realizou. Não, foi legal porque você identificou que ele não fazia isso só com você, ele fazia isso com outras pessoas. Então você não trouxe para o lado pessoal, pô, o problema é comigo, ele não gosta de mim. Não, é o problema dele, entendeu? E ele faz isso com outras pessoas. Isso é muito bacana, isso é uma lição muito bacana de deixar aqui também para a galera. Né? Às Ele vezes a gente tinha. sofre alguma coisa e fala assim, pô, por que que fulano ou fulana fez isso comigo? Às vezes é porque a pessoa é assim com todo mundo, entendeu? Não é porque é com você. Sim. Ele tinha uma característica que ele achava que as pessoas que faziam engenharia tinham que só fazer engenharia, só estudar e estudar muito e fazer as coisas do jeito que ele achava que tinha que ser. E enfim, eu precisava trabalhar e outras pessoas trabalhavam também. Então, as pessoas são diferentes, as pessoas tomam decisões diferentes na vida, elas agem diferente no mesmo ambiente e tá tudo bem, né? As pessoas podem ter uma boa formação estudando e trabalhando, outras pessoas podem só estudar também, não tem problema nenhum. Eu acho que não existe uma única forma de fazer as coisas. Exatamente. E entregando o que ele está querendo, entretendo notas boas, enfim, participando ali, né, na turma, estando presente, eu acho que qual é o problema? É umas loucuras, ser humano é complexo. Exatamente, boa, é complexo.
E aí vamos para a sua tomada de decisão. Como é que foi essa hora? Como foi essa tomada de decisão ao escolher a carreira que você seguiu, enfim, a sua profissão? Como eu contei aqui, eu comecei dando aula particular. Então, eu dei aula particular nos 2 últimos anos do ensino médio, já era professor particular. Quando eu entrei na universidade, continuei dando aula particular. E ali, no primeiro momento de universidade, eu cheguei a ter uma sala alugada em Taguatinga, uma cidade satélite do Distrito Federal. E eu estava ou na faculdade ou dando aula no primeiro momento. Depois, virei monitor, depois, comecei a trabalhar no serviço público e aí deixei de dar aulas particulares. Mas quando estava ali no final da reta de concluir a graduação, eu passei a trabalhar num laboratório de ensino de automação remoto da UNB, onde a gente ia trabalhar com ensino de automação usando a internet. E isso nós estamos falando ali no começo dos anos 2000. Então o Nossa. professor estava com isso já lá. Eu acho que ele começou um trabalho em 99 ou 2000, não lembro qual foi o ano que ele começou, e em 2002 eu ingressei na equipe e nós tínhamos lá um laboratório que em 2002 funcionava de internet para os alunos usarem o laboratório 24 horas por dia, sendo que ele era funcionava uma planta física, mas era acessível via internet. Nossa, e como é que você chegou ao sucesso profissional? Poxa, a gente está falando ali de 2002, ontem. De que forma foi isso? Como é que você foi caminhando, caminhando até chegar no momento que você está? Perfeito. Então, eu comecei da aula particular, cheguei nesse laboratório de ensino de automação remota e dali eu abri uma empresa com os colegas para oferecer tecnologia para o ensino. Então, soluções de tecnologia para o ensino. Nesse processo, até 2007, a gente entendeu que as instituições de ensino superior, elas não tinham conhecimento da tecnologia como um mecanismo que ajuda o professor a ensinar e que ajuda o aluno a aprender mais e melhor. Então, eu tive que me associar não só com colegas da área de tecnologia, mas com pedagogos. E eu também fui cada vez mais aprendendo sobre técnicas, métodos de ensino, como as pessoas aprendem, como as pessoas ensinam, os vieses que a gente tem no ensino e quais origens que a gente tem, como a gente aprende a ensinar. E com isso, a gente criou uma consultoria que trazia soluções de tecnologia e pedagogia. Então, juntava lá parte pedagógica e tecnológica para instituições de ensino superior. Posteriormente, em 2000, já aí nos últimos 12 anos, eu passei a trabalhar na Ambra. E na Ambra também comecei na parte de tecnologia e fui cada vez mais ampliando para a parte educacional. Então, hoje eu tenho um duplo cargo na Ambra, que é cuido da parte de tecnologia e da parte de educação. Caramba, porque é muita coisa, né? Você acumular esses cargos e cargos importantes, ou seja, tecnologia até a sua área. Educação também, mas assim, diretor acadêmico é um cargo bem de bastante responsabilidade. Sim, para mim é muito muito gratificante, porque eu acabo determinando políticas de ensino, estratégia de ensino, e converso com muitos professores que ensinam temas que eu não conheço, né? E eu lido com eles para que eles façam o melhor trabalho. Então, eu sempre digo que o trabalho da minha equipe aqui é ajudar o professor a ensinar da melhor forma possível, e a gente precisa de pessoas que queiram aprender a ensinar, porque normalmente os melhores professores, eles ensinam repetindo o que os melhores professores deles fizeram. E não necessariamente essa é a solução ótima para todas as pessoas. Não necessariamente isso é a melhor forma de se ensinar hoje. Então, hoje nós temos um contexto diferente do contexto que aquela pessoa estudou. Então, sei lá, a Com pessoa estudou, por certeza. exemplo, na década de 80, no ensino superior, e aí ela vai dar uma aula em 2010, usando a estrutura que o melhor professor dela, 10, 15, 20 anos, fazia. Então, por exemplo, em 2010 a gente já usava soluções tecnológicas, não existia nenhum Zoom, mas a gente usava uma solução chamada Adobe Connect, e a gente tinha aula de internet. Então, o professor podia estar em qualquer cidade, o aluno podia estar em outra cidade, e a gente tinha aula de internet já em 2010 na Ambra University. E a gente tinha que treinar esse professor, e eu Perfeito. sempre falo que o professor tem que estar disposto a aprender também a ensinar.
Eu ia te perguntar exatamente a respeito disso, sobre as tecnologias de acessibilidade, né, para as pessoas com deficiência. O que que você, a que você atribui esse sucesso? Você falou da sua viagem no Canadá, eu queria saber se foi antes ou foi depois. Se você fez aquele pitch, né, que é aquele breve resumo do seu plano de negócios e foi atrás de investidores. Como é que você conseguiu se sobressair? Porque a gente sabe que tem um mundo de gente com um mundo de ideias por aí. Vamos lá, eu já era professor particular, tinha escola em particular, fui monitor e virei ali assistente do meu professor na graduação e no mestrado na UNB. Então, abri uma empresa que usava esse conhecimento meu e de outros colegas, com outros colegas, e depois dessa empresa a gente conheceu algumas pessoas. Então, tinha alguns amigos meus que queriam, vamos dizer assim, tinham algumas oportunidades, e essas pessoas tiveram a oportunidade de abrir a Ambra University, e eles já me conheciam, então foi ali, a partir do Networking. networking, a pessoa saber que eu existo, saber que eu tenho esse conhecimento, a pessoa vem e me convida, por conta que ela já me conhece, né? Então, a princípio, vocês investiram, não houve nenhum investimento de fora. Como assim? Não, não entendi. Quando você e os seus amigos abriram logo a A gente empresa, abriu uma outra empresa, que não foi a Ambra, tá? Então, essa empresa era uma empresa de consultoria, e aí eu trabalhei nessa empresa. Posteriormente, eu ingressei na equipe da Ambra, e aí eram outras pessoas. Entendi, mas a princípio vocês não correram, o que eu queria saber é isso, vocês não tiveram que fazer esse pitch de procurar, ou seja, vocês começaram a empresa de vocês sozinhos, Sim, mas sem... essa primeira empresa de consultoria, ela morreu, as pessoas se separaram, Sim, vamos dizer assim, né? E aí sim, sim. cada um E aí foi você pro foi seu rumo. para Na verdade, a Ambra. outros colegas continuaram a empresa, né? E eu saí e vim para a Ambra. Na Ambra, a Ambra já captou recurso várias vezes de investidores, e aí sim a gente conversa com pessoas e capta recurso tanto de investidores americanos quanto de investidores brasileiros. Mas a captação de recurso de investidores da Ambra, ela, vamos dizer assim, sempre foi alguém que está ali, uma pessoa de distância nossa, né? Então, eu conheço você, Responsável. você conhece alguém, eu vou te apresentar o fulano de tal, ele está procurando, alguma forma de investir algum dinheiro e dolarizar o patrimônio dele, fazer um investimento nos Estados Unidos. Então, as pessoas nos apresentavam, a pessoa bate um papo com a gente, conversa, e a gente faz ali uma apresentação. Mas a Ambra não busca dinheiro de pessoas lá, vamos dizer assim, totalmente desconhecido. Normalmente é só dá dois passos. Ou seja, eu conheço o João conhece a Laura, e a Laura quer fazer um investimento, o João apresenta a Laura para a Andrew, e assim foi, desde sempre. Seus maiores, desafios profissionais. Bem, acho que os maiores desafios profissionais, vamos dizer assim, a gente teve grande desafio para abrir um mestrado na Andrew, então foi algo que a gente tomou decisão lá em 2012, e nós lembro de quando a gente decidiu que ia investir nisso, e só foi aprovado efetivamente pelo governo em 2017, né? Então, por exemplo, em 2015, a gente fez um projeto de mestrado em compliance, e eu tinha que convencer as pessoas, e as pessoas falaram: Fredo, o que que é compliance? De onde vem isso? Eu falei: mestrado nisso? Eu falei: cara, é um negócio interessante, funciona bem nos Estados Unidos, eu acho que um dia vai chegar no Brasil. E como a gente demora muito para o governo nos aprovar, ou seja, a gente, quando você Explica pra trabalha com. gente, explica pra gente. Sobre compliance. Isso. Então, assim, compliance é vamos dizer assim, uma cultura de ética e de boa gestão e boas práticas de organização da empresa. Então, eu tenho uma organização que ela tem lá define uma governança corporativa e define todo um procedimento ético, e essa cultura precisa ser implantada. Ou seja, eu preciso de um profissional que ele vai definir, políticas,
acompanhar o que ocorre dentro da instituição, reportar para os colegas da alta gestão e também ali tomar E não decisões difíceis. existia esse mestrado lá? Nos Estados Unidos existia, mas como a gente trabalha muito com brasileiros, era algo que, vamos dizer assim, em 2015, não tinha a visibilidade que a gente tem no Brasil. Aí, quando no Brasil começou a se estourar muitos problemas da Lava Jato, foi ampliando, aí dali o pessoal, a gente precisa de uma cultura ética, precisa de uma cultura de conformidade, precisamos implantar o compliance, e aí foi vindo toda essa história de compliance que já existia muito forte nos Estados Unidos e em outros países, foi crescendo no Brasil. E até hoje ainda é, no caso do Brasil, um desafio e muitas oportunidades para profissionais dessa área, porque tem muitas vagas nos Estados Unidos, muitas vagas em vários outros países, muitas vagas no Brasil e poucos profissionais bem formados na área. Certo. E o seu maior desafio na vida pessoal? Porque Maior foi uma desafio. caminhada, foi uma caminhada. Maior desafio na vida pessoal. Diria que o maior desafio na vida pessoal foi, sei lá, talvez um momento que eu me casei e a gente estava com uma situação financeira ali num momento bem difícil, né? Então foi muito complicado porque num momento de transição de carreira, ou seja, eu estava deixando uma empresa, entrando em outra, enfim, a gente ficou com pouco dinheiro, recém-casado, né? Então eu diria que foi bem difícil da gente manter manter a tranquilidade, entender que essas coisas são passageiras e entender que se nós nos unirmos, as coisas passam e lá na frente fica tudo muito melhor. Então eu diria que pessoalmente foi um momento desafiador. Tive outros momentos que eu poderia comentar, mas eu acho que esse foi algo marcante, mas que reforçou o vínculo do casamento. A minha esposa sempre fala que, ela fala assim, a gente nunca vai brigar por dinheiro, né? Que a gente não brigou quando a gente não tinha, tava lá com dificuldade, então a gente nunca vai brigar por dinheiro. Então foi uma coisa que funciona bem e realmente não brigamos por dinheiro. Dos seus projetos na Ambra, quais são, você falou aí do Braille, quais são os que mais você se orgulha, assim, tipo, poxa, eu fiz isso? Bem, eu me orgulho muito da gente ter levado formação para pessoas que estão em regiões desassistidas de educação. Então, a gente tem alunos em Miami, em Nova York, em Orlando, mas essas pessoas têm várias outras alternativas. Agora, eu tenho, por exemplo, o caso do Júlio Prazeres, que estudou conosco, e ele mora em Jaru, no interior de Rondônia. Então, o Júlio, quando ele estudou conosco, ele morava com os pais e 75% do que ele ganhava de salário, ele pagava de mensalidade para ela. 75%. Então, ele não tinha carro, vivia ali, gastando grande parte do dinheiro do trabalho dele na Ambra No e da EAD. última, exatamente, estudando via internet. Então, ele estudava conosco integralmente via internet, lá da cidade dele. Nossos professores estavam, sei lá, em Orlando, Miami, São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, não tinha nenhum professor no estado dele. E o Júlio, hoje, ele tem uma renda aí de pelo menos 8 vezes o valor que ele tinha de renda. Quando ele terminou o curso, ele já estava ali, eu diria que uns 4 meses depois, já estava ganhando 8 vezes o que ele ganhava, porque ele conseguiu realmente aplicar isso. E hoje, na cidade dele, ele é, se não o único, e eu desconheço uma outra pessoa que tenha mestrado na cidade Uau. dele. Ele conseguiu escrever livros ao longo da jornada conosco, então ele conseguiu realmente mudar o patamar da vida dele e gerar um impacto na comunidade, porque a gente consegue levar uma boa formação para uma pessoa que está no interior do Brasil. Essa pessoa, ela não abandona a cidade dela, porque, por exemplo, a pessoa que pega e sai do interior e vai para São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília ou qualquer outra região metropolitana, poucas voltam.
Essa é a realidade. Então, a maioria sai das cidades pequenas, do interior, e não retornam para suas cidades. Então, quando a gente Sim. usa o ensino de internet, como nesse caso, como o Júlio, ele fica lá na cidade dele, e aquele E conhecimento, agrega. exatamente, aquele conhecimento que ele teve, ele agrega valor naquela comunidade. E aquilo muda não só a realidade do Júlio, como toda a realidade local. Muda um pouquinho só, Alfredo. É, mas esse pouquinho, quando a gente soma um pouquinho do Júlio com um pouquinho da Laura, com um Nossa. pouquinho do Antônio, aí a gente tem realmente uma grande mudança. Então, teve várias outras pessoas que a gente conseguiu formar em regiões remotas, onde não se tem uma formação de excelência. Então, os professores que eu consigo levar para o Júlio, lá em Jaru, ou consigo levar para o Humberto Souto, no interior do Pará, são professores da elite, acadêmica e intelectual. Então, eu Deixa eu te consigo fazer uma levar. pergunta. Deixa eu te fazer só uma pergunta. Por favor. Algumas, na verdade. A Ambra só trabalha com EAD? A Ambra, hoje, a gente só trabalha com o ensino via internet. Então, os nossos professores, nossos funcionários, todo mundo e estudantes estão espalhados pelo mundo. A gente realiza alguns eventos presenciais, tá? E nós até pretendemos no futuro ter cursos presenciais. Então, a gente tem um projeto de doutorado integralmente presencial. Só que aí é sempre aquela história. Lembra que eu te falei que o nosso mestrado, a gente começou em 2012, ficou aprovado em 2017. Então, recentemente, nós começamos um projeto de um doutorado, de doutorados presenciais, mas a gente não consegue prever exatamente quando isso será aprovado, porque é uma questão muito regulada pelo governo. Mestrado é presencial também. Mestrado hoje ele é integralmente via internet. Aí a nossa ideia é, assim que forem aprovados os doutorados presenciais, a gente vai ter mestrados presenciais. Os nossos mestrados hoje a pessoa faz integralmente via internet. Então, por exemplo, o Júlio fez graduação e fez mestrado conosco integralmente via internet. E a gente tem eventos presenciais em Orlando, e aí são de networking, atualização, um contato mais próximo para que as pessoas aproveitem o momento para fazer negócios, fazer parcerias. E a gente fez agora o último um evento em novembro de 2022, e várias pessoas saíram ali do evento, não só conhecendo outras pessoas, mas também com parcerias, com novas oportunidades profissionais. As aulas são só em inglês? Você tem que ter inglês para acompanhar as aulas? Nós temos duas opções. Nós temos alguns cursos que a pessoa pode fazer integralmente em português, e tem outros cursos que a gente tem professores americanos e professores brasileiros. Então a pessoa pode fazer parte em inglês, parte em português. Então pode escrever a dissertação em inglês ou escrever a dissertação em português, mas em todos os nossos cursos hoje nós temos a possibilidade da pessoa fazer o mestrado integralmente em português. Então, por exemplo, falando do mestrado em compliance, né? Na disciplina principal, na disciplina de compliance, eu tenho ela em três alternativas. A pessoa pode estudar com o professor Edson Por, integralmente em português, pode estudar com o professor Michael Rogan, que aí é integralmente em inglês. Então, o Michael é Chief Compliance Officer de um grande grupo financeiro americano. E ela pode também fazer a escolha de fazer as avaliações com um desses dois professores, mas frequentar a aula do outro ali como ouvinte, né? Então eu falo assim: ah, eu Ah, vou legal. fazer as avaliações em português, mas eu quero frequentar a aula do professor Michael em inglês e conversar, discutir com ele. Mas na hora que eu for escrever o meu trabalho, eu quero escrever para o professor brasileiro corrigir. Então a gente tem em algumas disciplinas essas três alternativas, outras disciplinas optativas só tem em inglês, e tem sempre uma possibilidade da pessoa fazer o mestrado integralmente em português. E também tem essa questão da tradução, né? De alguns aplicativos, pode colocar a tradução. Não sei se seria o ideal no caso do mestrado, mas aplicativo para traduzir o que o professor está falando. Isso, O tem problema várias é que soluções dessa, né? Só que quando a gente está ao vivo numa discussão, então nosso mestrado tem complica. muito encontro assim de discussão de 12 pessoas e um professor ao Aí vivo numa discussão complica, né? durante 2 horas. Então começa, vamos dizer assim, ah, você fala, ah, poderia fazer uma tradução simultânea, poderia. Só que começa a ficar muito complexo Em e perra, né?
É, isso. Então, cria muito atrito. Então, a gente dá a opção da pessoa estudar em português, com o professor que fala português, ou ela estuda em inglês, com um professor integralmente em inglês, e ela pode fazer essa terceira opção em Essa algumas dobradinha de disciplinas. ser Isso. ouvinte é muito legal, muito Isso, bacana, exatamente. Então, eu muito ainda não me sinto bacana. confortável para escrever um trabalho em inglês, discutir, fazer uma apresentação oral, mas eu quero começar ouvindo e fazendo uma discussão ali não avaliada. Depois eu vou mudando de nível gradualmente. Muito legal, assim, é você ter uma ideia, botar a ideia para frente, olha quanta coisa você já ganhou. E eu digo assim, um pouco espaço de tempo, né? 2002, tudo bem, são 20 anos, mas caramba, é muita coisa. Eu acho que é muita coisa por um curto espaço de tempo. O nível que você chegou e o que você está aí apresentando. Você está podendo oferecer para a sociedade. Esse caso desse menino, por exemplo, é maravilhoso, porque é o que realmente você falou. Eu já, inclusive, entrevistei uma pessoa aqui que falou: olha, eu me formei e tal, mas eu não saio da minha comunidade, porque eu quero agregar lá, eu quero levar as coisas que eu aprendi e estar lá com as crianças que vivem lá, enfim. Porque a tendência das pessoas é estudar e sair do seu local, né, de onde nasceu. Então é Isso. muito bacana É esse projeto. perfeito, isso é muito bom. Você comentou algo interessante que eu diria que você não perguntou, mas eu vou comentar o maior erro que cometi na minha vida. Em alguns momentos da minha vida, eu tomei decisões pensando no curto prazo. E essas decisões, pensando no curto prazo, analisando, aprendi isso nos últimos anos. Elas me custaram muito caro, porque acabou que eu não consegui fazer o que eu gostaria de fazer no curto prazo, e as minhas ações não foram as melhores ações pensando no longo prazo. Então, tem algumas pessoas que fazem estudos sobre isso, e o que ocorre é que nós tendemos a ampliar demais a nossa capacidade de fazer algo no curto prazo, ou seja, eu acho que eu consigo fazer demais em 6 meses, ou demais em um ano. E a gente superestima a nossa capacidade de conquistas e de produção no longo prazo. E o que eu costumo dizer para as pessoas é: 2040 vai chegar, quer você queira, quer você não queira. Então, o que que você está fazendo hoje para chegar a 2035 e você ser uma versão muito melhor de você mesmo? Chegar a 2030 e Perfeito. você ser uma versão melhor, em 35 melhor do que a de 2030, em 2040 melhor ainda, né? Então, a gente tem que começar a pensar o que eu faço de ótimo hoje, mas pensando lá no longo prazo, não só em decisões de curto prazo, porque às vezes o curto prazo mais atrapalha do que ajuda as decisões de longo prazo. Poxa, maravilha, perfeito. Muito obrigada, Alfredo. Muito obrigada pela entrevista. Infelizmente, o nosso tempo acabou. Vou ter que cortar por aqui. Mas eu acho que você deixa para o público muitas lições de vida preciosas. Então, eu só tenho a te agradecer. Bem, eu que agradeço, foi um prazer conversar aqui, foi emocionante para mim e é muito bom, gostei muito do nosso bate-papo. Ah, eu também gostei muito. Vou te pedir para esperar um pouquinho, que eu vou me despedir do público e já volto para falar com você, tá bom? Combinado. E para você que ficou com a gente até agora, saúde, alegria e até semana que vem. Beijo!